Boa noite, Cajazeiras. Sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Cajazeiras em Cena, aqui na TV Sertão da Paraíba. Todas as sextas-feiras, aqui falando de cultura, entrevistando artistas de Cajazeiras e região. Olha só, gente, Cajazeiras está aqui passando por um período muito bacana na cultura. E hoje nós vamos estar aqui no programa Cajazeiras em Cena, falando com alguns artistas sobre os projetos que foram aprovados na Lei Aldir Blanc. E esses projetos vão estar acontecendo nessa próxima semana e também ainda até o finalzinho do ano vai estar acontecendo alguns projetos aí com alguns artistas da nossa cidade de Cajazeiras. E como o programa Cajazeiras em Cenas é trazer artistas para falar um pouquinho, divulgar o seu trabalho, Cajazeiras ficar conhecendo um pouco sobre a cultura, então hoje nós vamos estar falando com esses artistas, vamos estar conversando com o Tati, que vai falar sobre o seu projeto na dança, vamos também estar falando com o pessoal de um espetáculo que vai estar acontecendo no Teatro Ica. É isso aí, no Teatro Ica. Vai ser uma live, mas é no Teatro Ica. O pessoal do espetáculo Senhora Moon, certo? Então daqui a pouquinho o pessoal vai estar aqui. Eles já estão aqui no estúdio e daqui a pouquinho eles vão estar aqui falando um pouquinho sobre esse espetáculo que eu estou curioso para assistir esse espetáculo. Espero que você também fique curioso a partir do nosso programa de hoje, certo? Então hoje nós vamos começar agora, nesse primeiro bloco, falando com ela. Ela que... tá aí, quase se tornando a rainha das danças. É, quem me dera. Dançarina. Os trabalhos dela é muito bacana, muito bom. Já prestigiei seus trabalhos, Tati. E o pessoal de casa, eu acho que alguém lembra, né? Você já esteve aqui no nosso programa, já falou um pouquinho. Mas para quem não assistiu naquele dia, para quem não teve o prazer de assistir Tati aqui, falar um pouquinho da história dela, falar um pouquinho da companhia de dança... Ela vai falar um pouquinho agora sobre a companhia e depois ela vai falar um pouquinho sobre esse projeto aí, que eu estava acompanhando algumas fotos nas redes sociais que ela vem publicando, que ela gosta de publicar mesmo, viu, gente? É verdade. Tá deixando o povo curioso. Aquele seu trabalho tá deixando curioso. Boa noite, Dati. Boa noite, Denilson. Boa noite, pessoal de casa. Sejam bem-vindos, né, ao Cajazeiro em Cena. Falar sobre a minha companhia, né? Nós voltamos recentemente, a pandemia. Nós voltamos no início do ano e com a pandemia nós paramos os trabalhos e nós voltamos recentemente em agosto. Desde agosto que nós voltamos com os ensaios, as aulas, né? E a minha companhia é a Arabesque Cia de Dança, que é um trabalho antigo que eu tinha aqui na cidade e que aí adormeceu porque eu tomei um outro rumo. E agora que eu tomei outro rumo... Está voltando, eu né? Voltei com a companhia. Estamos de volta com a Cia. A companhia tem quantos componentes, Tati? Minha companhia hoje contém 9 componentes comigo. Somos em 9. Aliás, acho que eles estão tudo aí assistindo, né, gente? Acredito. Um cheiro, eu amo vocês. Essa companhia, ela é formada a partir de quantos anos o pessoal já pode procurar você para poder fazer um pouquinho, conhecer um pouquinho e quem sabe até fazer parte da dança? Como acontece esse seu trabalho com a dança? Trabalha com criança também, ou com adolescentes, ou com jovens? Como é, Denilson, que é na companhia, não. A gente não tem um trabalho infantil. Eu trabalho sim, né? Como no outro programa, quando eu vim, eu falei um pouquinho do meu trabalho. Eu tenho um trabalho com o público infantil, mas na companhia, a gente... na companhia, nós temos pessoas de 17 até os 28. Acredito que eu sou a mais velha da companhia, não sei, não tenho certeza. Mas na companhia a gente tem esse trabalho mais com o público adolescente e o adulto mesmo, porque lá a gente tem um trabalho mais maduro, é algo mais técnico, né? Não é usado a ludicidade que nem é necessário para o infantil. Então lá o público já é mais avançado. Certo. E durante essa pandemia, para estudar a dança, para ensaiar, é um pouco complicado, né? Vocês vinham fazendo isso em casa, eu lembro que você falou, né? Sim. No último programa que você teve aqui. Como a gente realmente deu uma pausa nos trabalhos da companhia no início da pandemia. A gente ficou sem ensaio, a gente se comunicava mais por rede social, mas ficamos sem ensaio.
E quando nós voltamos, porque é um pouco complicado assim essa questão de companhia, fazíamos até aula, né? Porque fazer aula é diferente de ensaiar por esse novo formato assim online. Mas quando nós voltamos, a gente teve o apoio de uma pessoa incrível, que sempre foi muito incrível com a gente, que é Juju Step, que cedeu o espaço dela por um tempo para a gente, para nós ensaiarmos lá. Inclusive, Juju, gratidão eterna demais. E agora, atualmente, a gente usa aquele o colégio AECIT Crispim Coelho, que é o antigo estadual, né? Que agora foi reformado e é conhecido como AECIT Crispim Coelho. E é muito bom a gente saber disso, que as escolas estão abrindo, né? A gente sabe que com todo aquele cuidado, né, que devemos ter, né? Exatamente. Um dos motivos pelo qual a gente procurou um lugar maior é que quando nós voltamos com o trabalho da companhia, nós éramos só 5, né? Só éramos 5 pessoas. E aí lá em Juju dava certo. A gente conseguia manter o distanciamento, a gente conseguia fazer as coreografias, as aulas e tal. Mas quando a companhia foi para 9, éramos 10, aí a gente optou por um espaço maior para sempre tentar respeitar essa coisa desse novo formato, né? Essas restrições agora que infelizmente são obrigatórias. Estou entendendo. Tati, antes da gente continuar aqui o nosso bate-papo, deixa eu só mandar um alô para o pessoal que já está aqui comentando aqui no Facebook da TV Sertão. Já tem Jusileide Souza, lá do sítio Azevém, também, que está assistindo aqui o nosso programa, participando. Donizete, também. Ulisses também, boa noite a todos e todas. Boa noite, Ulisses. Eli Ferreira, Tatiane, ele botou aqui um coraçãozinho para você. Eric Lacerda. Eric também, que eu já. Ele faz parte da companhia, né? Sim, Eric é. Já convidei Eric aqui, ele vai estar aqui qualquer dia. Já coreógrafo junto comigo lá da CIA. Ele tá botando. Eli Ferreira tá pedindo para mandar um beijo para Eli. Um cheiro, Eli. Ele é lá do Icó, inclusive. Eli, lá do Icó, cidade amigo, maravilhosa. Um nesse amigo período, que a dança me deu. Nesse período, a cidade. Olha, agora nesse finalzinho de ano, eu acredito que sim, porque lá ele tem uma tradição. A cidade fica linda no Icó, no período de Natal. É verdade. Girlane, que tá aqui, ela sabe muito bem disso. Estivemos lá no período de Natal, não foi isso, Girlane? Uma cidade fica maravilhosa, a cidade do Icó, no Ceará. Fabiana Silva também tá aqui. Tati, você arrasa nas aulas de balé. Marta Gomes também. Boa noite para todos vocês aí. Ela está aqui, ela vai falar um pouquinho desse projeto. Agora vamos lá, né? Vamos falar um pouquinho desse projeto. Como é que vai ser? Como é que estão os preparativos para esse projeto? Ai, gente, eu tenho que respirar fundo, porque eu tô muito ansiosa, estou muito empolgada. Nervosa também, né? Porque é o meu primeiro evento aqui na cidade, o primeiro evento em que eu estou tomando a frente. Eu sempre participei da organização do Dia D da Dança, que já é tradição aqui na cidade, né? Juntamente com Gregório, um cheiro, Greg. E outros eventos também, assim, da dança. Eu sempre estou engajada nesse negócio de evento aí e da dança. Você vê falar, Tati tá, em algum momento ela aparece. Mas, assim, evento meu, que eu criei do zero, coloquei no papel e agora estou colocando em prática, é o primeiro, então estou muito nervosa. Lembrando que esse é um projeto aprovado pela Lei Aldir Blanc no município de Cajazeiras, é isso? Foi, né? Só que... Será que pode falar, Jim? Pode, fica à vontade. Houve uma pequena complicação, um equívoco, né? E aí, infelizmente... Nós começamos o projeto pela lei e estava tudo certo, tudo lindo, tudo incrível. Ainda está, né? Sim. Mas aquele velho clichê da cidade onde os artistas não apoiam os outros e nananã, coisas que eu acho que não vem ao caso ao momento. Mas o nosso evento foi denunciado, né? A palavra é essa, porque foi essa palavra que... Foi o que chegou a mim. Sim. Seu evento teve uma denúncia e aí nós tivemos que tirar o apoio da lei. Certo. Então, o nosso evento agora não é mais pela lei. Nós vamos ter que fazer outro evento
Para pagar para fazer aquela conta, contrapartida com a lei Aldir Blanc. Que, inclusive, já está no papel também e que vai ser em breve mesmo, porque a gente tem que prestar conta o mais rápido possível desses projetos. Isso. Né? Mas que bom que, mesmo com o que aconteceu, o projeto vai... Então, no caso, vão ser dois projetos agora. São dois. Olha aí. Trabalho só... É mais trabalho, Tati. São mais trabalhos. Só aumentou, mas aí é interessante, é isso. A gente gosta, a gente gosta. Que o artista, ele não parou, né? Tem muita gente que acha que o artista parou durante essa pandemia, não. O artista está fazendo de tudo para levar arte para dentro da casa, para as famílias, seja como for, seja com a live, seja como for, seja mantendo o distanciamento nas praças, mas estão fazendo arte, não pararam. Como eu falei da outra vez, na verdade a gente teve mais trabalho, né? Porque a gente teve que se reinventar de uma forma aí que... Já imaginou? Tudo um espetáculo que a graça era o presencial com a plateia lá, passando aquela energia, uma apresentação de dança, que a mesma coisa, e agora ser tudo por virtual. A gente não sabe se a pessoa está realmente assistindo, se está prestando atenção, se está prestigiando de verdade, né? Porque a pessoa pode estar lá com a fotinha apagada, mas ela pode estar deitada lá totalmente assim, em outro momento, né? Mas a gente teve que se reinventar e eu acho que nós artistas estamos de parabéns porque a gente não, conseguiu, não, estamos conseguindo. O artista, ele enfrenta qualquer batalha para poder fazer a arte acontecer e não deixar a arte parar. Sim. Pessoal, nós temos muita gente já aqui com a gente assistindo. Pessoal, vai compartilhando aí, vai compartilhando para os amigos, para os conhecidos. Lembrando que no programa de hoje, no final do programa, tem brindes hoje. Nós temos brindes para sortear. E aquele que permanecer aí assistindo, prestando atenção aí em todas as falas, em todas as letrinhas aqui que nós estamos falando, eita, pode gente. Ganhar um brinde, porque as perguntas que a gente faz, o pessoal já sabe, né? A gente faz aqui as perguntas de acordo com o que nós estamos conversando aqui. Então, vai prestando atenção aí direitinho aí, porque daqui a pouquinho tem brindes para ser sorteado aqui do programa Cajazeiras em Cena hoje. Tati, mas na luta, na garra com vocês mesmos, nessa busca para fazer o projeto acontecer, que eu sei que não é fácil, né? Trabalhar com cultura, com arte, também tem muito gastos, mas vocês estão investindo bastante também nisso, o que eu vi que os figurinos, eu vi que você... Gente, como a gente teve esse imprevisto, né? A gente teve que se refazer e fazer um plano B, né? Só que a gente não queria fazer o evento pela metade. Nós não queríamos que o projeto não acontecesse exatamente como nós tínhamos planejado. Então, a gente continuou, sim, a gente saiu em busca de parceria, a gente saiu pedindo ajuda a pessoas que a gente sabia que apoiam o nosso trabalho, e aí a gente está, graças a Deus, eu tô gelada. Amanhã, esse horário, se Deus quiser, o nosso evento vai estar acontecendo com todas as bênçãos e do jeitinho até melhor. Tem coisa que está acontecendo que a gente nem planejou, mas que... Então, agora, fala para o pessoal de casa que projeto é esse, como é o nome desse projeto, aonde é que vai acontecer, como é que o pessoal de casa pode fazer para poder assistir esse seu evento, esse seu projeto? Bom, o nosso evento se chama Viradão Dance. Nós vamos fazer uma espécie de virada de ano dançante, né? Tem toda uma programação. Ela inicia amanhã às 15 horas lá no Estadual, lá no E-City Crispim Coelho, e vai até o domingo às 15 horas. São 24 horas de evento, com 7 aulas de dança. São 7 aulas. E um momento todo especial voltado a essa questão de virada, de a gente acolher novas energias, pensar em coisas novas, se reiniciar, né? Porque virada de ano é justamente nisso que a gente pensa. E com um ano tão difícil, principalmente para essa classe artística, nós pensamos nessa coisa de se reinventar, né? De vamos começar tudo de novo. Como o ano está acabando, nós pensamos em um evento mais ou menos assim. É uma confraternização dançante, com muita aula de dança, com muito compartilhamento, com muito aprendizado, porque nós vamos ter aula com professores capacitados. Inclusive, eu sou uma delas, eu estou na grade dos professores. Eric também está, Juan está. E assim, Denilson... Com a pandemia, né, a gente não pôde
acolher todas as pessoas que a gente queria, né? O número de pessoas que a gente estava com vontade, a gente teve que restringir o número. Então, as vagas foram limitadas e nós não vamos ter, assim, não vai ser aberto ao público para ter acesso ao local, para poder assistir, porque realmente só vão caber as pessoas que se inscreveram, gente. Mas acompanhe tudo pelas redes sociais. Vai lá na Arabesque Cia de Dança, na minha, na de Eric. A gente vai estar sempre... Vai ser transmitido Instagram, Facebook? Não, nós não vai ser transmitido, porque com... Não vai ser transmitido, vai ser só para quem está lá, não é isso? Seria, né? Porque no primeiro formato, quando, pela lei, seria em formato de live também. Mas... como o evento teve que mudar, né? Aí o evento que a gente vai fazer para realmente pagar a contrapartida, aí ele vai ser... Que aí eu vou voltar aqui, viu, gente? Vocês vão me ver muito por aqui agora. Aí eu vou voltar aqui e vou falar do próximo evento. As portas estão abertas, tá? Obrigada. Tá, para todos os artistas de Cajazeiras. Muito obrigada. Priscila Tavares, que está aqui comentando também, que já esteve aqui, uma grande artista, grande atriz também. Priscila Tavares está dizendo, vem viradão. Vem viradão. No caso, então, quer dizer que... Começa amanhã. Isso, gente. Amanhã, às 15 horas, começa o evento. É isso aí. O pessoal já está numa expectativa que grande, né? O pessoal que vão participar. E para o pessoal que tem a curiosidade da companhia, de entrar na companhia, se tem alguém em Cajazeiras que gosta de dança, tem alguma possibilidade depois que passar esse evento, como é que vai ser? Vocês estão abrindo... alguma ficha de inscrição para alguém que queira participar da companhia? Como é que é essa forma de ingressar na companhia? Vamos lá para um spoiler. Na verdade, a nossa companhia, ela vai virar um espaço, né? Nós vamos investir em uma sede. É um projeto, né? É um projeto onde a gente vai investir em uma sede. E nessa sede da companhia, as portas estarão abertas sempre para qualquer pessoa de qualquer idade que quiser sentir ou viver momentos com a dança. O nosso espaço vai estar sempre aberto para qualquer pessoa, desde o público infantil até o público adulto. Porque você sabe que, companhia, a gente precisa, né, de um recurso para poder a gente sustentar o nosso trabalho, né? Porque não é sempre que tem uma lei Aldir por aí, né? Então, a gente vai transformar a nossa sede em um espaço para que a gente consiga tanto viver do nosso trabalho como compartilhar a dança, que é o que a gente mais, assim, aprecia na CIA. Isso é interessante, essa sua fala, quando você fala isso, para mostrar também que o artista, ele precisa do apoio, não só do apoio do comércio, né? Porque o comércio é muito bom quando você encontra alguém que abre as portas, que apoia, mas também a gente sempre pede aqui no programa, nós como artistas, o apoio também do público de casa, que vá até o artista. Isso. Agora, nesse período de pandemia, a gente sabe que está restrito. Mas quando o teatro voltar a abrir as suas portas, vá ao teatro, assista, compre um ingresso, porque quando você compra um ingresso de 10, de 20 reais, ali você está pagando um valor para ter uma certa cultura que você vai assistir, que você vai se encher de cultura. E que é um valor muito pouco para o quanto que um artista gasta. Exatamente. Um artista gasta com figurino, com maquiagens, com transportes, né? Que muitas vezes é o dia todo ir para lá e para cá, na sua moto, no seu carrinho. E então tem muito cenário, né, figurinos. E aí, quando não tem. É isso aí. Então, o público de casa, a gente faz sempre esse apelo, que a gente está levando a cultura, a gente está querendo que o público de casa assista, que se encha de cultura, porque é um aprendizado. Quando você vai a um teatro, você está aprendendo alguma coisa, você está vivenciando culturas, e várias culturas, que não é só uma cultura. Então, a gente sempre pede, a gente faz sempre esse pedido, que o pessoal de casa, o pessoal, você que está lá no seu bairro, vá ao teatro, vá às praças quando tem os eventos, vá aos lugares onde os artistas estão com o seu trabalho, porque prestigiar um artista, um trabalho ali, você também está ganhando muito com isso, né? Você não está
O artista não faz só por fazer, ele faz porque ele gosta, mas também porque ele quer levar alguma coisa, algum conteúdo, alguma coisa de interessante para uma sociedade. Com certeza. Quem tem, assim, a oportunidade de presenciar a cultura, seja dança, música, teatro, artesanato, tem a oportunidade de guardar um momento especial, né? Porque cultura é isso. Assim, eu acho que nós que somos artistas, nem nós sabemos explicar o quanto é incrível viver de arte, por mais que a gente passe por tanta dificuldade, né? Que nem você acabou de falar, mas viver a arte não tem, gente, explicação. Viver a arte é uma coisa maravilhosa demais. Eu, como bailarina, eu nunca sei nem falar nada da minha dança, assim. Minha dança é a minha vida, é tudo para mim. Todos os dançarinos da companhia, eles fazem parte de Cajazeiras ou tem alguém de outras regiões também, Tati? Não, todos os integrantes da CIA são locais, são todos cajazeirenses. E eles também vivem também de outras funções, outros trabalhos, né? Eles trabalham em outras funções. Isso. Na verdade, agora, no momento, nós só temos pessoas que vivem de arte. Priscila, que vem do teatro, Eric é da dança, eu sou da dança, Juan é da dança, Vitória também vem do teatro e se jogou na dança, Mário, Vinícius, Anderson, são pessoas que realmente agora a gente está nesse caminho assim, se dedicando e vivendo só da nossa arte mesmo. Que bom, eu já desejo os parabéns para vocês que estão conseguindo e continuem sempre assim, lutando mesmo, a todos esses que Tati citou aqui, porque é muito bom. A gente sabe que é muito difícil também viver inteiramente da arte. É muito difícil. E aí a gente pede aí os apoios, né? Que um artista, quando um produtor, quando uma dançarina, uma bailarina vai lá e pede o seu apoio, eu costumo sempre dizer isso aqui, Tati, que ninguém está dando nada, também ninguém está pedindo nada. Nós vendemos um projeto, nós vendemos um trabalho para as pessoas. Nós estamos vendendo um nome. Quando alguém nos ajuda, quando alguém, na verdade não é só, não é uma ajuda, é uma contrapartida. Exatamente. Quando um empresário abre as portas para apoiar a arte, para apoiar um espetáculo de dança, um espetáculo de teatro, aquele grupo de teatro está vendendo o seu nome. Quantas pessoas estão assistindo aquele espetáculo e aquele grupo está vendendo, tem o maior prazer de vender o seu nome, de falar bem de você, de mostrar um público que tem um produto de qualidade para ser vendido. Você tem um patrocinador, você tem um patrocinador que apoia, que abre as portas para a cultura, porque ele acredita na cultura, ele acredita que a cultura transforma a sociedade, educa a sociedade, educa as crianças. Então, essa empresa aí, ela merece total credibilidade. Então, o público de Cajazeiro, o público da região, o público de qualquer cidade vai ficar ciente de que aquela empresa é uma grande empresa e que ela tem uma responsabilidade porque ela está trabalhando com a cultura, porque a cultura caminha lado a lado com a educação. Exatamente. Não é isso? Eu não sei por que, gente, é tão difícil a gente conseguir assim, apoio, né? Porque é tudo isso que você falou, assim, a gente está ali vendendo o nome da pessoa e ainda assim tem empresas que são inacessíveis, né? A gente não consegue nem acessar assim, a empresa e mostrar o projeto, o trabalho da gente. E eu fico assim, eu me pergunto por quê. Porque realmente tudo isso que você está falando, a gente engrandece o nome daquela pessoa. E quem, gente, ó, sinceramente, quem é que não gosta de arte? Quem não gosta de assistir um teatro? Quem vive falando, ai, arte, isso e aquilo? Oh, você vê uma novela, você vê um filme todo dia, você escuta um rádio. Isso tudo é arte. Isso tudo é cultura. Então, tu vive cultura o tempo todo. Todos nós vivemos cultura isso. O tempo todo. É verdade. Né? Aqui, ó, aqui é cultura. Aqui é que tem cultura mesmo. Tati, nós vamos finalizar o nosso bloco, o nosso primeiro bloco aqui com Tati. No segundo bloco, nós vamos estar com o pessoal do espetáculo que vai estar acontecendo também na próxima semana. Senhora Moon, daqui a pouquinho eles vão estar aqui para falar, mas deixa aí o teu recado pro pessoal de casa, o pessoal que está acompanhando, o seu pessoal da companhia, o pessoal tem a curiosidade, que admira o trabalho da companhia, quem não é da companhia, mas segue, está lá, está dando força, está acompanhando o trabalho de Tati e também do pessoal da companhia. Antes de mais nada, agradecer, né, a todas essas pessoas que sempre estão acompanhando a gente,
que me acompanham nas redes sociais e que sempre demonstram todo apoio, toda força. É, isso para mim, não só para mim, mas para a companhia inteira, é muito significativo, né? E dizer assim, que quem quiser saber mais do nosso trabalho, quem quiser conhecer mais do nosso trabalho, é só ir lá no Instagram, Arabesque Cia de Dança. O evento vai ter cobertura completa por lá. É, no meu também, no de Eric. Que eu falo sempre no de Eric, porque Eric, assim como eu, ele é um tem grande parceiro, né? Ele, que tá lá com, além de ser o meu parceiro, minha gente, o partner, ele é meu parceiro na vida. Na vida, assim, não, a gente não namora, não, viu? Ele é meu parceiro na vida, assim, que ele é meu irmão da dança, que eu levei para a minha vida pessoal também. Mas, assim como eu, ele também tem o trabalho já um pouco mais reconhecido, assim, já tem um pouco mais de espaço. Mas quem quiser conhecer os outros integrantes da CIA, é só ir acompanhar lá no Instagram, Arabesque CIA de Dança. E, desde já, agradecer mais uma vez a Denilson, ao programa, pelo espaço para falar do meu trabalho. Espero voltar mais vezes. Ah, como já falei, as portas estão sempre abertas. Assim que obrigada. Quiser voltar, tiver projetos para apresentar, pode vir, Tati, as portas estão abertas. Antes de finalizar, eu só mandar aqui um alô para o pessoal que entrou agora. Vinícius Dantas, minha professora linda, colocou aqui. Cleiton Monteiro, vem Viradão. Vando Farias. Darcília Chaves, ele botou aqui. É, Maria Aparecida está com a gente também. Ivanilson Gomes. Esta é a minha prima, dança muito, colocou aqui. Cleiton Monteiro. Tati é show. Ivanilson, já falei aqui sobre ele. É, Idelânia colocou show e aplaudindo. Fernando Inácio, daqui a pouquinho ele vai estar aqui, né? Fernando Inácio, ele tem um projeto também. Disse que daqui a pouquinho ele vai estar apresentando um projeto aqui. Fernando Inácio está parabenizando o programa. Fabiana Silva, vem, vai em frente, Tati. Você merece tudo. Tudo de bom para você. É, Ivanilson está parabenizando. E Elaine Cristina, lá de São João do Rio do Peixe, está colocando aqui, boa noite, o programa é show. É isso aí, gente, nós estamos finalizando aqui o nosso primeiro bloco com Tati aqui, esse projeto dela é muito bacana. Vocês acompanhem aí a companhia, sigam a companhia lá no Instagram. Tati, eu te desejo muito sucesso, como sempre. Do que precisar, as portas estão abertas. O que precisar aqui, fique à vontade, certo? Então, parabéns pelo projeto, parabéns pela luta, né? A luta de vocês, e eu tenho certeza que vai ser um grande evento. Sinta-se convidado a aparecer lá, se você quiser ver de perto, né? Porque, assim, a gente não vai abrir para o público, porque muita gente já chegou, ah, eu posso ir lá assistir? Aí, infelizmente, gente, não pode. Mas, assim, pessoas que estão dando um certo apoio a gente, que quiser ver, né, o projeto se concretizando de verdade, está super convidado se quiser aparecer lá no sábado ou no domingo. Obrigado. É isso aí, pessoal. Nós vamos ao intervalo bem rapidinho. Daqui a pouquinho nós vamos estar de volta com o pessoal do teatro, que daqui a pouquinho eles vão estar falando sobre esse projeto também pela Lei Aldir Blanc. Aguarda aí só um minutinho que nós vamos daqui a pouquinho voltar. Atuando no mercado desde 2005, a Cajazeiras Gesso vem se destacando por desenvolver um trabalho com seriedade, ética e comprometimento. Contamos com equipe de profissionais especializados em instalação de rebaixamento de teto, liso e decorado, forros e divisórias em gesso acartonado com isolamento termoacústico. Executamos todos os tipos de projeto com total qualidade e garantia dos nossos produtos e serviços. Priorizamos a excelência no atendimento e o cumprimento dos prazos propostos, buscando assim a fidelização dos nossos clientes, tendo como principal objetivo a sua total satisfação. Estamos em constante processo de atualização e busca de novas técnicas, de acordo com as inovações do segmento de decoração. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde.
saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a Clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem, com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade. Funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Matos de Sá, 1065, telefone 3531-1521. Cajazeiras agora tem a Clínica Dentistas do Brasil, uma superestrutura com profissionais qualificados. Você irá fazer seu tratamento na hora e sem agendamento. Extração, ortodontia, prótese dentária, implantodontia, clareamento, restauração e canal. Clínica Dentistas do Brasil, agora em Cajazeiras, na Rua Juvencio Carneiro, 268, vizinho à Caixa Econômica. Clínica Dentistas do Brasil, o sorriso do Brasil. Atuando no mercado desde 2005, a Cajazeiras Gesso vem se destacando por desenvolver um trabalho com seriedade, ética e comprometimento. Contamos com equipe de profissionais especializados em instalação de rebaixamento de teto, liso e decorado, forros e divisórias em gesso acartonado, com isolamento termoacústico. Executamos todos os tipos de projeto com total qualidade e garantia dos nossos produtos e serviços. Priorizamos a excelência no atendimento e o cumprimento dos prazos propostos, buscando assim a fidelização dos nossos clientes, tendo como principal objetivo a sua total satisfação. Estamos em constante processo de atualização e busca de novas técnicas, de acordo com as inovações do segmento de decoração. Mamães que estão cansadas de... evento, opa, tava com o microfone desligado ou tava sem áudio mesmo. Isso aí, gente, nós estamos voltando aqui no programa Cajazeira em Cena com esse segundo bloco. Olha só como estamos recheados de artistas aqui. Já saiu Tati, nesse tanto ela esteve aqui falando desse grande evento que vai estar acontecendo. E agora nós estamos com os artistas aqui do espetáculo Senhora Moon. Vamos falar um pouquinho sobre esse espetáculo agora e daqui a pouquinho nós temos prêmios para sortear, né, Chilene? Isso, com certeza. Confere aí se o áudio está bacana, se o áudio está bom aí, para todo mundo de casa ficar atento no que nós vamos perguntar daqui a pouquinho para sortear esses brindes aí. E nós estamos aqui com o pessoal do Senhora Moon, espetáculo de teatro que vai acontecer aqui em Cajazeiras na próxima semana, não é isso, Girlene? Isso, é domingo. Então, boa noite para a Girlene, que é a atriz, que faz parte desse espetáculo. Boa noite, Denilson. Boa noite, pessoal. É um prazer estar novamente aqui no programa, né? Dessa vez a gente vai divulgar o nosso espetáculo, que nós fomos selecionados aí pela Leal de Blanc. E eu passo a palavra para o meu diretor, Vando. Vando Farias. Boa noite, Vando. Vando que vem de Guarabira. Vem para fazer esse projeto, elaborar um pouquinho... Trabalhar junto com Girlene aqui nesse projeto, aqui em Cajazeiras, com esse espetáculo. Boa noite, Vando. Boa noite. Boa noite. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Boa noite, Edilson. Boa noite a todo mundo que está em casa. Tem gente assistindo, acho que de João Pessoa até aqui, o Sertão da Paraíba. Para a gente é uma alegria voltar a Cajazeiras. É uma terra de muitos grandes artistas, grandes atores, grandes atrizes, pessoas que a gente admira muito e respeita o teatro de Cajazeiras. A gente é muito grato de conhecer, no ano passado, num festival de teatro que viemos com a Companhia do Prato, lá de Guarabira, viemos e conhecemos o trabalho de Girlene Ferreira. Aí sabe aquela coisa de paixão à primeira olhada, né? Você olha para a atriz, ela estava em cena com Le Defant, um espetáculo anterior a esse, de Senhora Moon,
E aí eu já me apaixonava pela atriz, eu dizia, essa bicha um dia vai trabalhar comigo. E eu cheguei, depois fiquei sabendo que era o aniversário dela esse ano. Essa gata aqui do meu lado, ela já passou um bom tempo viva e está aqui, linda, maravilhosa. Aí eu disse, eu tenho um presente para você. Fazer uma senhora velha, milenar, que engole a lua e que começa a acreditar que ela é a própria lua. E aí ela perpassa por esses caminhos todos, a gente estende, depois da premiação da Lei Aldir Blanc, a gente estende o convite para Paulo, que vem de Teresina, fazendo o figurino, e a gente reconta também essa história, até como contrapartida para o pessoal que não consegue ouvir na totalidade, com os meninos, o casal aqui presente também, para fazer a leitura de Libras, a nossa contrapartida do espetáculo. É muito bem preparado. Um espetáculo que vai usar o pessoal da Libras, né, para poder... Aquele pessoal que não tem como prestigiar através da fala, do escutar, a Libras vai estar presente lá no espetáculo, e é muito bacana. Eu acho que é muito raro a gente ver isso no teatro, né? Aqui em Cajazeiras mesmo, também bem raro mesmo a gente ter esse momento, mas como nós falamos antes, os artistas estão se adaptando também nesse momento de pandemia, né? Nesse momento em que, através do audiovisual, né? Através das câmeras, e aí é muito bacana. Até mesmo sem ser com câmera, quando voltar, o teatro voltar ao normal, seria muito bacana que permanecesse com esse projeto. Uma criança ir ao teatro, uma criança que ela é surda, que ela não ela poder também prestigiar um espetáculo, né? Poder sair de lá satisfeito com o que foi apresentado. É muito bacana. Paulo, boa noite. Boa noite, Deus. E aí? Boa noite, Teresina, para quem está assistindo. Pessoal lá de Teresina, aí, ó, Paulo aqui em Cajazeiras, trazendo também o conhecimento dele, os conhecimentos lá de Teresina para cá. E aí, como é trabalhar com figurino, né? Como foi essa montagem desse figurino? Ah, trabalhar com Vando foi... Foi um processo... Trabalhoso. Trabalhoso. Foi um processo trabalhoso, de agonia e de dor, né? Existem sempre essas duas partes em processo artístico, mas foi um trabalho muito gratificante, porque, assim, a experiência que eu tenho com o figurino no teatro, essa não é a primeira, mas, assim, para peças teatrais mesmo, dramáticas, essa está sendo a primeira, porque as outras... foram só para dança, para espetáculos de dança. Então, essa está sendo a primeira. Foi um desafio que eu agarrei, e agarrei com vontade, com paixão. E, claro, pedi o texto primeiro para conhecer bem a personagem. Essa personagem, essa mulher milenar, que é interpretada por essa mulher maravilhosa. Então, foi um trabalho muito bem elaborado, a quatro mãos, eu, minha mãe, lá em Teresina, Piauí, e que aí eu tive que vir acompanhar, né, para ver de perto, porque o figurino sem corpo, para ver como está na atriz, não ia girar, né, não ia acontecer. Então, está sendo um prazer, vai ser um prazer maior ainda apresentar, quando estrear amanhã. É isso. Então, quer dizer que esse espetáculo vai estrear amanhã, vai acontecer no Teatro Ica, é isso? Isso. No Teatro Ica. Então, o pessoal de casa que tem o costume de ir ao Teatro Ica vai matar um pouquinho da saudade, né, Gilene? Da saudade das cortinas do teatro, do palco do Teatro Ica, amanhã com Gilene em cena, não é isso? Mas só compartilhando essa ideia de ficar em casa e assistir teatro, é uma das revoluções dessa pandemia, que todo mundo já falou sobre isso, né? Falar que está em casa e ter a comodidade de ver uma peça em casa é um espetáculo, é uma experiência que, inclusive, para a gente é nova. A gente passou o tempo inteiro ensaiando, o processo ainda continua, o processo não está finalizado. A gente queria dizer para você que está em casa que é um processo doloroso. Imagine como é que foi esse processo. A gente está há 2 meses, eu e Gilene, todas as semanas ensaiando via WhatsApp. Todas as marcações, todos os textos foram passados via chamada de vídeo pelo WhatsApp. E aí era o grande desafio, porque quando chega no palco do ICA,
aquela grandiosidade que é o teatro de vocês aqui em Cajazeiras, lindo, apaixonante o teatro, a gente se depara com a realidade do diretor, da atriz, do pessoal da Libra, do Janduí, que é o nosso iluminador maravilhoso, do Paulo. Estar no teatro, trazendo essa mulher de 1000 anos, e que reconta várias camadas de mulheres, a mulher da lua crescente, a mulher da lua cheia, a mulher minguante, a mulher nova, por uma perspectiva do teatro, a partir de uma mulher que engoliu a própria lua, por causa de uma carona que ela pegou com os pássaros, por causa da fome que ela tinha, para a gente que está aqui fazendo o processo, é muito grandioso que você esteja aí em casa com essa comodidade de estar sentado no seu sofá e prestigiando a gente. Então, olha para a gente juntou essa galera toda. Queria enfatizar também, mais uma vez, é um projeto aprovado pela Lei Aldir Blanc aqui do município. E se não existir, como era o debate que você fazia com o Tati, Denilson, no bloco anterior, se não existir financiamento, não há artista que pague conta. Aqui nós somos todos profissionais. Todos estamos trabalhando para ganhar dinheiro. Nós aprovamos um projeto. Mas quando não tem projeto na cidade, quem é que vai avaliar o nosso trabalho? Quem é que vai conseguir pagar um iluminador, vai pagar um diretor, vai pagar o cachê da atriz? Não é o sonho. É você que está em casa, que tem um comércio, que tem uma clínica, que tem um salão de beleza, e é você também que é plateia, porque se você enche o teatro, o comerciante sabe que lá é um caminho de comunicação com você, que é um público especializado. Com certeza, isso aí é o que nós tínhamos acabado de falar também um pouquinho, né, do que nós tínhamos falado aqui no outro bloco, como você bem ressaltou aí. E lembrando que a gente faz o que nós estamos fazendo aqui diante de câmeras, mas a gente gosta mesmo de estar também sentindo o calor humano, o calor das pessoas. E lembrando que quando tudo isso passar, vamos pedir a Deus que a vacina chegue mesmo, tudo isso passar, a gente sempre gosta de ressaltar. Vá ao teatro, não deixem de ir ao teatro. Você que não tem o costume de ir ao teatro, que vai ter agora a oportunidade de assistir um espetáculo através da câmera, é só para você ter um gostinho do que é instalar no teatro também. Porque você vai ver aquelas cortinas, aquelas luzes funcionando, aquela atriz ali no palco, ao vivo, e naquele momento ali, sentir aquela emoção ali, a emoção do teatro é muito bom. Não é isso, Paulo? Fala pra gente aí. Você também é ator, né? Sou ator, sou bailarino. Eu sou artista multimídia, faço tudo pouco. Sou artista plástico, artista visual. Então, em cada pedaço da arte eu estou envolvido. Só assim, um artista meio metido a tudo. É isso aí. É muito bom quando o artista ele é completo, né? Ele canta também, né? É um sonho, é um projeto. É um projeto. Mas é muito bom. O artista ele vai se desenvolvendo, vai conhecendo outras artes e aí vai se apaixonando mais ainda pelas artes, pelo público. Eu gosto, porque eu faço teatro também, eu tenho uma companhia e tudo. O que mais você fica satisfeito é quando você, na rua, é reconhecido pelo seu trabalho e que as pessoas gostam daquilo que você fez. Aquilo lhe motiva mais ainda a permanecer na arte. É sempre muito, muito gratificante. Agora, Josefa, boa noite, Josefa. Boa noite, Danilson. Qual é a sua participação no espetáculo? Como é que vai ser? Paulo já falou ali, mas eu quero escutar de você falando aí. Sim, vamos fazer a interpretação. Vando. Achei super legal quando me convidaram para participar. Por quê? Porque eles pensaram na inclusão já, devido à lei que tem, né, que diz que tem que ter intérprete em todos os eventos. E eu achei muito legal, porque aqui em Cajazeiras é difícil ter, assim, vamos dizer, está no teatro, tem um intérprete, nossa, todo mundo vai ficar de boca aberta. Por quê? Porque os surdos também gostam de arte. Os surdos sentem vezes que não tem nem intérprete, mas ele diz, eu vou assistir, porque eu estou achando interessante. E sem contar que agora vai estar em casa, sentado, assistindo, e ainda tem a possibilidade de entender o que é que a peça está trazendo para eles. Eu me senti muito alegre com esse convite, agradeço. E futuramente continuar, né, trazendo essa inclusão para Cajazeira e para o teatro, todas as peças. Isso é bacana mesmo. Jorge, isso boa mesmo. Noite, Jorge. Dê o seu boa noite aí. Boa noite a todos vocês que estão aí em casa. Boa noite a esse elenco maravilhoso, né? E já aproveitando para dizer para todo mundo que vale a pena.
Vale a pena você assistir, vale a pena você participar da inclusão. Esse é o primeiro elenco, certo? A ter Libras. Faz a diferença aqui em Cajazeiras, porque o surdo também, ele também precisa também ter essa esse contato, né? Esse contato com a peça, esse contato com o texto. É interessante que todo mundo tenha essa inclusão dentro de si, e fazer a inclusão se torna um mundo mais sensível, mais gostoso, mais prazeroso de viver, né? Em plena pandemia, ter esse recurso que o surdo precisa também, essa comunicação. Isso é interessante. Eu já parabenizo a todos pela iniciativa, e vamos que vamos, que vai ser um sucesso. É isso aí. Agora, Girlene, ela que é a atriz, aquela que vai estar lá no palco, que vai estar contando um pouco dessa história, fala pra gente aí, Girlene, fala para o público de casa como foi a vivência, como foi construir esse personagem que vai estar em cena amanhã. Essa construção do personagem está sendo muito, muito interessante, está sendo maravilhoso para mim, porque é um projeto, é um espetáculo, é um texto em si que mexe comigo, sabe? É uma alegria imensa, um presente maravilhoso que primeiramente Deus me deu, segundo Vando, né, muito grata. É incrível, assim, a cada marcação, a cada palavra no texto que você... Enfim, é um texto maravilhoso. É um texto qual traz assim, uma mensagem para você. Cuidado, não vai entregar o texto. Não vai entregar o bolo ainda no público, não. Deixa o pessoal assistir. Para você ter uma ideia, Senhor Amun significa lua em inglês. As quatro fases da mulher. Por aí você tira. Então, nós vamos ter quatro fases desvendadas em palco. Então, é um texto maravilhoso, é um texto comovente, é um texto lindo de se ver. Né? Então, em relação à inclusão aí, eu também achei muito interessante também, porque tanta gente, que você, como você falou, que está em casa, que às vezes não vai ao teatro quando a gente tinha, infelizmente, com essa peste, dessa pandemia, né, à tona aí, impedindo que a gente faça os nossos trabalhos, né, que as pessoas vá se divertir, vá se desestressar, nos vendo em palco. Mas, assim, em relação à inclusão, é muito interessante, porque muitas das vezes os surdos eles não vão ao teatro. Por quê? Porque não tem um profissional lá que faça essa conexão com eles. Tá? Então, assim, é muito válido essa ideia que foi posto no projeto, né? Porque, como o Vando falou, muitos e muitos deles, com certeza, amanhã vai ser nossa live, né? Via Instagram, né? No domingo iremos fazer, que é o dia que você vai participar, para a gente fazer a nossa apresentação gravada, né? Porque a gente tem que prestar conta no projeto. Então, assim, é uma satisfação imensa de fazer parte como atriz desse trabalho, mais uma participação imensa mesmo, porque eu amo teatro. Denilson sabe que eu iniciei com ele na companhia dele. Depois eu vou contar uma história para vocês. Olha, Denilson, eu agradeço muito também a Denilson também, porque ele foi o meu primeiro diretor, então ele me deu um espaço na companhia dele, onde eu cresci, né? Eu até me arrupei. Então, eu cresci na companhia dele. Então, quando eu era gestora do João Milanês, Denilson era professor do Mais Educação. E daí, ele, atrás de espaço para ensaiar, e eu cedia o espaço para ele, como eu cedia para todos os artistas, passava o sábado todo dentro da escola, já naquela ânsia de ver eles, os dançarinos dançando, né, para o Talisson. E ele, a gente ensaiava à noite. Né, então, eu praticamente morava dentro da escola. Então, assim, eu cresci, eu iniciei, eu dei meus primeiros passos no Arte Dramática, né? Agradeço muito a ele. E formei minha companhia, né? Criei minha companhia, o Arte e Ação. Estamos caminhando, né? E estou com esse trabalho maravilhoso, como já foi dito, e se Deus quiser, estou botando meus tijolos aí. É isso aí. A história que eu ia contar é porque, assim, quando ela disse que gosta de teatro, não tem quem duvide dessa mulher não gostar de teatro, não. Os espetáculos que tem aqui em Cajazeiras, que aconteciam antes da pandemia, todo final de semana que tem espetáculo, essa mulher, ela era a primeira a comprar o ingresso.
E a primeira a chegar, ela ficava lá no, no, nas portas do teatro, antes do teatro abrir. O teatro, o espetáculo ia começar de 7 horas, de 6 horas, 5 horas, ela já estava lá. Ela queria ser sempre a primeira. A gente dizia, olha, a Gilene já está lá. Se a Gilene não estiver lá hoje, é porque o espetáculo não vai prestar, viu? Presta bem atenção. É porque ela já assistiu esse espetáculo em algum lugar e o espetáculo ela não gostou. E se ela não estiver lá, porque aí gosta de teatro. E... aí, para completar, para falar sobre Gilene ainda, eu já tinha um mote dessa mulher que engoliu a lua. Mas aí, quando eu comecei o processo de fazer a proposta para ela fazer o espetáculo, eu tive que, como autor, além de diretor, modificar completamente algumas estruturas de cena, porque a história de vida de Gilene é muito surpreendente. Tem um episódio dela criança que mexeu muito comigo. Pronto, licença, só um minutinho. Segura aí teu raciocínio. Não... Segura aí o raciocínio aí. Era isso que eu ia fazer uma pergunta. Esse texto, ele tem uma base, ele é baseado em alguma história real? Aí você está... Tem fatos você tá falando agora. História da senhora Moon que são da vida da atriz. Ah, interessante o público de casa saber disso, né? Isso. Que tem esse fundamento, que tem essa base, esse texto que vai ser... Tem um episódio que Gilene me narra, depois de algumas discussões e alguns encontros da primeira cena, e ela fala um episódio de quando criança, quem é sertanejo sabe disso, e sobretudo quem mora na zona rural, que nem sempre a chuva ou a oportunidade ou a comida faz parte da companhia diária de qualquer pessoa. E Gilene narrava que quando era adolescente, olhava para um pé de manga e só tinha uma manga do pé, podre, a metade dela estava podre, e ela estava com tanta fome que ela chorava, ela dizia, meu Deus, eu só queria alguma coisa para eu comer. A gente é tão sobrenatural que a gente até acredita, meu Deus, isso é lenda da atriz, mas a gente sabe que não é. Isso. A manga cai no pé dela e ela come. Aí na peça, para justificar a ida dela depois para comer a lua, de tanta coisa que ela estava com fome e a carona que ela pega nos pássaros, eu boto um pássaro de olho na manga dela para criar uma trama. E ela vai desenvolver essa trama no final da peça. Então, a gente quer só mais uma vez enfatizar que faz parte de episódios da vida de Gilene Ferreira, a partir do Facebook dela, do Facebook de todo mundo que está aqui, Instagram, a gente vai disponibilizar ao sábado, vai ser às 19h30, e ao domingo vai ser... 17h19h30. No meu Instagram, no Instagram do pessoal, a gente vai reproduzir isso tudo, dizendo mais uma vez, é um work in progress, ainda está em montagem, ainda está em processo. Só que a gente deve satisfações à Prefeitura de Cajazeiras. Então, até dia 31 de dezembro, que foi aprovado, tem que prestar contas com os seus projetos. E por isso que a gente acelerou. Mas o processo ainda continua, e a gente se estende no ano que vem. O processo vai continuar ainda depois da promessa feita pelo projeto que foi premeditado e aprovado. Muito bem. Então, mais uma vez, ressaltando que são que é projetos pela Lei Aldir Blanc do município de Cajazeiras, né, que está aí, queremos também agradecer ao secretário de Cultura, o Biratã de Assis, que também fez todo o esforço para que os artistas fossem recebessem as parcelas, assim como está saindo, né, Gilene? Assim como está sendo aprovada, e todos os artistas que lançaram seus projetos, que foram aprovados, que estão colocando os projetos para frente, né, e é muito bacana que está acontecendo. Nós vamos ter brinde, gente, para sortear, certo? E daqui a pouquinho, deixa eu falar aqui, que daqui a pouquinho também ainda vamos falar de mais um projeto que vai acontecer, aliás, já está acontecendo em Cajazeiras, que é um projeto muito bonito de Fernando Inácio, um grande ator também aqui de Cajazeiras. Daqui a pouquinho vai passar aqui na tela aqui para vocês. Mas antes disso, eu vou sortear um brinde aqui. A atriz aqui... Vamos sortear. Ela está com um brinde aqui para sortear. Diz aí, Gilene. Vamos sortear primeiro uma escova hidratação. Agora é do Jorge Luiz. De Jorge Luiz. Hidratação, é isso? É, e uma escova. Então, ele é mais conhecido como Jorginho, fica ali perto do Kaique, uma pessoa maravilhosa, onde eu arrumo minhas deixas. Ixi, olha aí, ó. Então, ele nos deu um brinde dessa escova hidratação. Para pegar esse brinde, eu estarei no teatro amanhã à tarde. Quem for sorteado, pegará comigo lá. Me procure. Eu estarei lá. Recebe uma e tem mais, senha, viu? Vai lá, né?
Então vamos sortear isso daí, Gilene? Vamos. Vamos sortear isso aí agora? Vamos. Primeira coisa, você quer fazer uma pergunta ou eu faço? Pode ou fazer. O diretor. O diretor. Eu posso fazer uma pergunta para o pessoal de casa? Pode fazer. Acompanha aí quem responde quem primeiro aí, certo? Quem vai acompanhar, porque eu não estou com... Vamos lá. Fazer uma pergunta aqui que... Eu acho que ela não é uma pergunta muito difícil, não. É uma pergunta que não precisa da ajuda dos universitários. Uma pergunta que quem assistiu o programa aí, quem está assistindo o programa aí, vai ficar por dentro aí do... Eu não estou acompanhando, tá? Da pergunta aí e vai responder facinho. Preste atenção aí, você aí. O espetáculo, ele vai estar amanhã, acontecendo amanhã, não é isso? O espetáculo, ele tem quantos personagens em cena? Quantos personagens vão estar em cena? Você está perguntando para mim? Não, estou perguntando para o público de casa. Tá certo. Nós estamos com todo o elenco aqui, ó. Todo o elenco está aqui. Fora só não o iluminador, né? O iluminador. Isso, que é o Janduí. Que é o Janduí. Mas o iluminador, ele não entra em cena. Ele está lá na cabine, lá. Ele está lá no... Mas quantos personagens que vão estar atuando? E quem são? Tá bem fácil, não tá fácil? Tá. Vai ganhar uma escova. Gente do céu, se for vamos. Um homem que... Ah, já responderam aqui. Maria Aparecida ganhou, viu? Maria Aparecida Gonçalves, ela respondeu um Ninguém personagem. Ninguém conhece, né, Adenils? Ninguém conhece quem Ninguém é. Ninguém conhece. Então, um personagem, Maria Aparecida. Fernando Inácio, você falou, mas só que Aparecida já... Fernando Inácio, tu também não precisa não, Fernando Inácio. Não vai pranchar, como é uma escova, é? É, escova hidratação. Não tem como fazer, Fernando Inácio. Não tem como fazer hidratação no teu cabelo. Tu nem cabelo tem, Fernando. Então, deixa para Maria Aparecida, que foi quem Isso. ganhou aí. Ela respondeu um personagem, ainda respondeu Girlene. É a Julie, a Julie do Ledefan. É, ela é do Ledefan, é outra atriz aí. Muito bem, então já tem uma ganhadora aí, viu, Girlene? Pronto, então ela me procura amanhã à tarde no teatro, que eu estarei lá e daí entregarei o brinde para ela. É isso aí, então... Tem mais dois, é? Tem mais brindes, tem mais... Preste atenção aí. Tem três ainda. Tem mais três brindes, é. Vou sortear um e depois eu vou passar o projeto de Fernando Inácio aqui para o pessoal de Cajazeiras ficar por dentro do projeto de Fernando Inácio. Segura aí, Fernando, daqui a pouquinho nós vamos estar passando aqui. É, a Aparecida disse que vai buscar amanhã. Vamos lá para mais uma pergunta. Vocês querem fazer a pergunta? Vocês podem fazer a pergunta aí também. Vocês podem ficar... Quer fazer, Gilão? Não quer fazer a pergunta. Então, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pensar aqui, raciocinar aqui. Josefa, quer perguntar, Josefa, ao pessoal aqui de casa que está nos prestigiando aqui. Quais as quatro fases da Lua? Isso, bacana. Para a criançada que está em casa, para responder. Vai estar no espetáculo amanhã, né? E já falou aqui, viu? Vamos lá, pessoal. As quatro fases da Lua, quais são? Quem responder primeiro aí? Quem responder primeiro vai ganhar o quê? Sim, vamos lá, vou brindar. Só um instante. Vamos pro brinde. É só doçura. Ixi, isso é doce, hein, gente? É uma barca daqueles bombons gourmet. É gourmet. É. Se né? ninguém ganhar, a gente já pode pensar que nessa é barca. Doceria, que é do Doce Sabor, que é do Ramon. Doce Sabor do Ramon. Também. Olha aí, uma pessoa que está apoiando também a cultura. Isso. Muito obrigado aí, Ramon, por esse apoio aí. Ramon ao e Jorginho, é o esposo de Jorginho, viu? Muito bem. Então, vamos lá. Quais as quatro fases da Lua? Eita, pessoal. E aí? Estão demorando para responder. Cadê? Oi, cadê a resposta? Vai ficar pro elenco. Eita, vamos comer, é? Cresce. Não, Maria Aparecida de novo? Não Só acredito. Só tem tua não. que tá aí, é? Crescente, minguante, cheia e nova. Mas será possível? Será possível, Aparecida? Tu não perde uma, é? Perde não. Ela ficou marcando agora, depois de uma live que teve aqui, que ela bateu na trave. A reenxerida, viu, Denise? É, então ela ganha o segundo brinde, é? O segundo... Isso, que vai ser a barca do Brigadeiro Gourmet, né? É, isso aí, olha aí, Aparecida. Também você pega ganhou comigo, Aparecida. Viu? Isso aí. Antes do segundo, Fernando Inácio... Ô, Fernando, vamos lá. Pessoal, vamos conhecer um projeto, um trabalho. Pessoal de casa também, daqui a pouco tem mais dois brindes, é isso? Temos mais dois brindes, mas antes disso, nós vamos conhecer um trabalho de um artista, um grande artista de Cajazeiras, Fernando Inácio. Ele é ator, é poeta, é músico. Esse cara também é um artista completo. Preste atenção aí, você que está aí. E vamos assistir um pouquinho desse trabalho dele.
É um trabalho muito bacana que fala sobre Cajazeiras, traz um pouco da cultura de Cajazeiras. Coloca aí esse trabalho de Fernando Inácio. Olha aí, Fernando Inácio, presta bem atenção aí o pessoal que está assistindo aí o seu projeto aí e desde já, já parabenizando por esse trabalho que você está fazendo também pela Lei Aldir Blanc. Esse projeto nosso vem falar sobre Cajazeiras da forma poética e músicas. O primeiro vídeo, com o nome Cajazeiras, Seu Nome Relões, vai falar sobre, com músicas e poesias que falam de Cajazeiras, essa terra maravilhosa. Então, vamos curtir um pouco essa viagem musical e poética. Cajazeiras, teu nome reluz, numa auréola de amor e glória. Desde o berço essa fonte de luz que compõe seu destino na história. É por isso que vimos o famos festejar tuas glórias incontestes, que resplende, ilumina 100 anos, terra e céus dos sertões do Nordeste. Quero sentir de novo o cheiro dessa terra, rever os meus parentes e amigos meus. Quando a gente deixa a terra que a gente gosta, vai embora com a certeza que um dia volta. Estou aqui de novo pra ver minha cidade, matar essa saudade que vem no coração e ver a solidão da gente encosta, que não existe resposta, que vem do coração. Por isso eu gosto de você, eu gosto de você, e adoro minha cidade, pode crer. Pra mim tu tens o brilho das estrelas, me orgulho, sou filho de Cajazeiras. Por isso eu gosto de você, eu gosto de você, e adoro minha cidade, pode crer. Pra mim tu tens o brilho das estrelas, me orgulho, sou filho de Cajazeiras. Quero sentir de novo o cheiro dessa terra, rever os meus parentes e amigos meus. Quando a gente deixa a terra que a gente gosta, vai embora. Vai embora. Mas com a certeza que um dia volta. Estou aqui de novo para ver essa cidade e matar essa saudade que vem do coração. E ter a solidão que a gente gosta. Não existe resposta que vem do coração. Por isso eu gosto de você. Eu gosto de você. E adoro. Minha cidade, pode crer. Pra mim tu tens o brilho das estrelas. Me orgulho. Mas sou filho de Cajazeiras. Cajazeiras, meu amor, minha vida, minha história. Cidade que amo e nunca sairá da memória. Meu amor por você nunca passa. Por isso cada vez aumenta mais essa brincadeira. Por isso que tudo que eu quero é estar em Cajazeiras. Do teu filho que adotou, minha história você herdou. Vou dizer a Cajazeiras que ela é meu grande amor. Olá pessoal, Walter Nunes aqui. Eu sou ator, diretor, cordelista e músico. E falar de Cajazeiras para mim é falar de acolhimento. Eu não sou de Cajazeiras, mas sou cajazeirado com muito orgulho, tanto eu como minha família. Nós que já desenvolvemos aqui na cidade um trabalho, uma bembe musical, de cordel, né, já temos uma participação conjunta com essa cidade que nos recebeu tão bem. Então, sinto muito, muito orgulho de participar do movimento artístico de Cajazeiras e fico muito feliz em dizer que sou um cajazeirado. Sou Paraíba, lá de Cajazeiras, cidade metrópole do meu sertão. Quem ensinou a Paraíba a ler é a primeira na educação. Lá nós também dançamos carimbó e tudo na rua tem animação. Quem vem a Cajazeiras não quer mais voltar. E quando volta, não esquece de lá. Quem vem a Cajazeiras não quer mais voltar. E quando volta, não esquece de lá. Sou paraibano de Cajazeiras, cidade metrópole do meu sertão. Quem ensinou a Paraíba a ler? Foi a primeira na educação. Lá nós também dançamos carimbó. E todo mundo na rua com animação. Quem vem a Cajazeiras não quer mais voltar, não. E quando volta, não esquece de lá. Que saudade! Ai, que saudade!
que saudade daquele carnaval, quando a gente brincou, quando a gente dançou, etc e tal. Ai, que saudade daquele carnaval, no meio da folia, a gente nem se via, era só alegria. Te procurei nas oito sicas, não te encontrei na Praça João Pessoa. Eu ganhei ao Cristo e fui no pôr do sol, fiquei aflito e fui parar no pirulito. Cadê você que nesse ano não apareceu? Cadê você? Meu carnaval entristeceu. Cadê você, minha colombina? Entre confete e serpentina, seu Pierrot sou eu. Barra de Oliveira, de Cajazeiras, Paraíba. Eu venho aqui falar da importância de Cajazeiras para mim na área profissional e também no lado pessoal. Cajazeiras sempre esteve de portas abertas para nos receber, para nos divulgar. Toda a imprensa de Cajazeiras, nós artistas, devemos muito isso a Cajazeiras. E hoje eu sou o que sou no lado artístico, no mundo artístico, no mundo da cantoria, da viola, do repente. Devo muito, devo tudo isso a Cajazeiras. Cidade de um povo inteligente, de um povo pacato, de um povo manso, de um povo que está sempre de braços abertos para nos receber, para nos acolher. Obrigado, Cajazeiras. Devo tudo isso a você. Não é à toa que Cajazeiras é a cidade que ensinou a Paraíba a ler. Saudade da minha terra, saudade do meu sertão, desse pedacinho de terra que eu guardo no coração. Se na tua terra tem palmeiras, onde canta o sabiá, na minha tem jurema, oiticica, pé de cajá, onde a viola geme na voz do cantador, onde o povo nunca chora, se chora é por amor. Na rima do poeta nunca se perca por lá, e faça-me de retirante e me faça voltar. Açude grande, como é grande o meu açude. Um pouco poluído, é verdade, como iodos e lama, sendo tapetes para lavadeiras, até onde a memória alcança. Já conheci assim, lavando roupas de todas as cajazeiras. Até onde a memória entende, já estranhava assim, sem se banha, a gente da cidade, mas o grande, o meu açude, tinha um pôr de sol arretado. Poema de Linaldo Guedes, publicado no livro Metáforas para um Duelo no Sertão. Meu caro Fernando, você me pergunta o que Cajazeiras é para mim. Eu me lembro que eu fiz uma poesia, o cajazeirense é. E eu vou responder com alguns versos desta poesia. Eu dizia que cajazeirense é. Cajazeirenses são tão amigos e fraternos que parecem irmãos mesmo. São tão irmãos que se partilham, se dividem na alegria e na dor. Cajazeirenses perdoam pouco, debocham muito, rezam e fuxicam muito, trabalham e bebem muito. São tão frágeis, mas na dor se fortalecem.
Dizem até que na Bahia o baiano não nasce, estreia. Eu digo que lá em Cajazeira, cajazeirense não só estreia, arrebenta. Daí a expressão, todo cajazeirense é um arrombado, no bom sentido. Cajazeirenses são energizados, não se desligam, são parceiros que se admiram. Cajazeirense, diria Nelson Rodrigues, mineiro é solidário só no câncer. Eu digo que cajazeirense é solidário na luta, no orgulho e na perspectiva de fazer uma cultura melhor. Viva Cajazeiras! Viva a terra do Padre Rolim! Minha terra tem cajá, doce qual nada no mundo. Tem Teresa Vieira de Souza, que não amou nenhum Raimundo. Missa na matriz da piedade, pra devoto nenhum ficar em falta. Galo em algum terreiro, cantar em noite alta. Tem mulher lá nas mangueiras, pra desfrute e gozo dos homens. Lamparina, verso de feira, história de Trancoso e lobisomem. Forró no chamegão, a ponte do Curicaca, banho no buqueirão, sem arruaça ou briga de faca. Caldo de mocotó no tetel, costela de porco, baião de dois, beber água no açude, é certo que vai voltar depois. Não quero um dia morrer, sem um dia que volte pra lá. Cajazeira tem um quê que nenhuma outra terra não há. Não nasci no solo dessa cidade, mas tornei essa terra meu torrão. Pus aqui meu amor, meu coração, nessa terra senti felicidade. Fiz cordéis recheados de verdade, vi o sol se escondendo assudiado. Fiz do Ica o meu palco, meu tablado, nessas ruas dei as notas primeiras. Não nasci no solo de Cajazeiras, mas me sinto um orgulho de ser cajazeirado. E é isso aí, gente. Olha aí, bacana o trabalho de Fernando Inácio. Parabéns, Fernando, por esse trabalho. Muito bacana. E ele disse que está saindo o segundo vídeo já, com mais coisas de Cajazeiras, trazendo da cultura de Cajazeiras e levando para o mundo afora aí, falando da nossa cultura, da nossa cidade, como é bacana, como é muito bom viver aqui em Cajazeiras e saber que podemos desfrutar dessa cultura. Muito bem, Fernando, parabéns por esse trabalho. Hoje o Cajazeiras em Cena trouxe aqui três projetos bacanas, muito bom mesmo. O de Tati, o dos meninos aqui do teatro, do espetáculo que vai acontecer amanhã, vai começar amanhã, vai estrear amanhã. E também esse agora de Fernando Inácio. Vamos lá, nós temos ainda dois brindes aqui para sorteio, público de casa, o pessoal que está aí assistindo aí. Eu vou sortear esse aqui, viu, Gileno? Esse é um cinto, né? Um cinto feminino, muito bonito aqui. É de marca. Quem é? Quem foi a pessoa que fez, que está trazendo aqui, contribuindo também, ajudando nesse projeto? O cinto, quem deu o brinde do cinto foi Gleice Lamari, né? Gleice? É, Gleice. Gleice Ferreira Moreira, filha de Irlene Ferreira Moreira. Você conhece? Conheço demais. É isso aí. Então, para o ganhador aqui, olha, Aparecida, vale ainda, vale? Vixe, a Aparecida já ganhou 12. Vamos deixar ela de fora. Tá pessoal, dormindo, aí, não tá deixa a Aparecida sair na frente, não. Ó. Vai lá e... Porque eu tenho certeza que ela vai saber essa pergunta que eu vou fazer agora aqui. O espetáculo que Cajazeiras está trazendo amanhã, vai estar estreando amanhã, é um espetáculo muito bom, muito bacana, um monólogo com Girlene Ferreira. Agora eu gostaria de saber qual o nome desse espetáculo. Olha aí, confere aí, Josefa, quem responde primeiro aí o nome do espetáculo que vai estar sendo estreado amanhã, através de live, mas no Teatro Ica, de Cajazeiras. Alguém aí já respondeu? Um espetáculo muito... Eu tenho certeza que esse espetáculo vai ser pela expectativa, pelo que o pessoal já me falaram aqui, dos ensaios.
Não foi estreada ainda, vai estrear amanhã. Então, vamos lá, o nome do espetáculo é? Ninguém, o espetáculo, poxa, como é o nome do espetáculo? Já falamos aqui no espetáculo, já falamos aqui sobre o espetáculo. Se olhar para a camisa tem dica. Agora, agora pronto, você já, isso já deu uma grande pista aí. Nome do espetáculo, alguém respondeu aí? De novo? Não, peraí, só Aparecida. Aparecida, peraí, acho que é Aparecida, você já deixará ela lá, já de plantão, já, não, não. Maria Aparecida, o terceiro brinde, ela colocou aqui Senhora Moon. Senhora Moon, é isso mesmo? Isso, acertou. É isso mesmo. Então vocês, os outros aí, não correram aí na frente aí, ela chegou de novo, então ela vai ganhar o terceiro brinde já, ó. Um cinto aí, ó, Aparecida, ó. Muito bonito, viu? Eita, menino. Pronto, então, novamente, Aparecida vai pegar comigo lá no teatro. Vamos para o quarto e último brinde. Pessoal, não deixe... Como é? Pronto, Aparecida, é uma... Aparecida, depois nós vamos dividir, viu? Nós vamos rachar aqui. É uma camisa feminina, ou masculina. Ó, essa não dá para você. Ah. Aí quem deu o brinde foi Lucineide, a minha cunhada. Lucineide, muito obrigado, Lucineide, por estar contribuindo também com com o programa e também com o espetáculo que vai estar acontecendo amanhã no Teatro Ica, através de live. Amanhã vai ser que horas mesmo o espetáculo? O pessoal já fica... 19h30. No domingo é 17h, é 19h30. Só seguir um de nós aqui, Instagram ou Facebook, a gente está lá ao vivo e é a cores para você que está aí na sua sala. Muito bem, olha aí, já prepara a pipoca, já prepara refrigerante, já bota aquela mesinha já pronta lá, pertinho da televisão, já conecta na televisão ou no seu celular mesmo e vai lá ter uma noite diferente. É uma noite de sábado, né, gente? Então dá para fazer aquele momento diferente. E só lembrando também, Denilson, vale muito a pena enfatizar, no domingo, apenas às 19h30, que os meninos vão estar fazendo a Libras, a transmissão em Libras do espetáculo. Então convidem pessoas que não conseguem ouvir ou ler, para poder ter esse acesso. E depois comentem nos Instagrams e nos Facebooks da cidade, até do próprio programa de Denilson, se algum conhecido seu assistiu o espetáculo e o que é que ele achou. E a apresentação com a Libra só vai ser 19h30 no domingo. É isso aí, gente. Olha só como o espetáculo está muito, muito bem preparado mesmo. Muito bacana. Agora, para essa pergunta aqui, Paulo, você quer fazer uma pergunta? Ai, meu Deus. Rochinó, faça uma pergunta aí que a Aparecida não saiba. Quem tiver perto de Aparecida, tapa os ouvidos dela aí. Vamos lá, Aparecida, não aparece, tá? Ai, meu Deus. Vamos lá, ajudem aí a Paulo aí. Vamos uma pergunta aí, rapidinha aí, para a gente... Sobre o espetáculo, sobre vocês. Tá. Existe um astro nessa peça, nesse espetáculo. Que astro é esse? Um astro, gente. Lá? Se é o Sol, se é um planeta, quem é? Quem é? Quem é esse astro? É um astro natural, né? Ele, naturalmente, ele é natural. No espetáculo é cênico, de né? De dia a gente vê o sol. De... José Aldemir respondeu. José Aldemir respondeu que é a lua. Foi? José Aldemir respondeu. Conceição Monteiro também respondeu a lua, mas Aldemir respondeu primeiro aqui, né? Chegou primeiro aqui. É, Fernando também respondeu, Fernando. Mais uma vez você atrasou, Fernando. Fernando. Aparecida respondeu, mas dessa vez você dormiu um pouquinho, viu, Aparecida? Também, né? É, muito bem, então, Aldemir Cartacho respondeu e ganhou essa camisa, né? Uma camisa de onde mesmo? Repete aí a pessoa que foi fez. Foi Lucineide Moreira, que deu o brinde. Lucineide Moreira. É isso aí. Gente, olha só. Esse espetáculo vai estar acontecendo amanhã, de 7h30, não é isso? 7h30, 19h30, amanhã, através de Facebook... Através do Instagram, segue o pessoal. E diz o teu Instagram aí, mano. Instagram da gente é bem facinho. Urso de gordinho claro. Urso claro. Urso claro, bem facinho. Segue lá, que lá vai estar o link, lá vocês vão poder assistir esse espetáculo. É Girlene Ferreira. Girlene Ferreira. Paulo tem também, vai falar. Real PC Tavares. Girlene, não, Josefa.
Diz aí teu Facebook, diz aí pro pessoal seguir também. O meu Facebook é Josefa Luiz Pereira. É Instagram também, Josefa Luiz Pereira. Só é seguir lá que a gente vai colocar, viu? O link para vocês. E o meu é Jorge Luiz Lourenço. Bem facinho, né? É isso aí, olha. Presta atenção nesses daí, segue lá e vamos lá assistir esse espetáculo. O Denilson, tem vou... o da companhia também, isso, né? Isso, o da companhia vai ser transmitido pelo da companhia, que é Arte e Ação. Arte e Ação, muito bem. Pessoal de casa, e amanhã, mais uma vez, ressaltando, amanhã, esse pessoal aqui vão estar mostrando esse trabalho amanhã, um trabalho muito bacana mesmo. Eles vêm aí há vários dias fazendo esses ensaios, preparando isso aí com o maior carinho para vocês que estão em casa, prestigiar esse grande espetáculo. Antes de terminar, eu gostaria de lembrar a vocês que no dia 18, na próxima sexta-feira, o programa Cajazeiras em Cena não vai estar acontecendo, porém, vai estar acontecendo nesse mesmo horário do programa uma super live, que é a primeira mostra de música cajazeirense. Nós temos nove músicos, não é isso, Aldemir? Nove músicos inscritos que vão estar aqui mostrando a sua voz, a sua composição, porque é mostra de música autoral, só pode ser autoral. Então, na próxima sexta-feira, às 19 horas, nesse mesmo horário, nós vamos estar aqui com essa super live aí, para vocês escolherem, vocês observarem que vai ter os jurados, observarem a melhor voz e a melhor composição de Cajazeiras. A live ela tem uma homenagem a um grande artista que é Chico Amaro. Então, pessoal, eu gostaria de agradecer a todos vocês pela audiência, todos vocês que ficaram aí, parabenizar aqui a equipe, o pessoal do teatro, já desde já agradecer também a presença deles e desejar boa sorte. No teatro a gente costuma dizer assim, merda, né? Merda, para que o público vá ao teatro e prestigie isso. Mas, como vocês vão estar em casa, a gente também ainda saúda desse jeito também. Muita merda mesmo no espetáculo de amanhã, na estreia e depois na caminhada mais para frente. Muito boa sorte para vocês, que o espetáculo ganhe força mesmo para todos vocês e na caminhada de vocês lá em Teresina, lá em Guarabira, né? Aqui em Cajazeiras. Em Carrazeira. Em Carrazeira. A gente costuma dizer Carrazeira para nós que somos aqui de Cajazeiras. Se vocês quiserem deixar o seu boa noite para o pessoal de casa, o pessoal de vocês, fiquem à vontade. Então, eu gostaria de agradecer o espaço, desejar uma boa noite ao nosso público, né, e obrigado, Josefa, pelo aceitar o nosso convite, né, e agradecer a Wando também e a Paulo por sua vinda, e a Jorge também, Jorge. Muito obrigada. Agradecer a Denilson e agradecer, sobretudo, a Girlene Ferreira, que foi a autora desse projeto, que é a atriz desse espetáculo. É o primeiro solo da vida dela e não é fácil para um ator ou uma atriz estar em cena, no palco, sozinho, com todos os demônios que ele tem dentro dele. Então, ela está trazendo essa personagem com muita garra. Eu queria só agradecer a você por essa oportunidade. Eu aprendo com você todos os dias. Eu estou do seu lado, mesmo que virtualmente. Eu estou com você e com seus sonhos. Por isso que eu estou por aqui. Obrigado. Muito obrigada. Eu que agradeço. Parabéns. Boa noite. Eu queria agradecer aos teresinenses que estão assistindo. Cajazeiras, muito obrigado pela recepção. Denilson, muito obrigado pelo espaço. Girlene, muito obrigado pela recepção. Muito obrigado pela oportunidade. Wando Farias, muito obrigado também. Os meninos aqui, os intérpretes, com certeza vão fazer um ótimo trabalho. E é isso aí, gente. Vamos prestigiar esse trabalho, que é muito lindo. E eu queria agradecer também a Denise pelo espaço, por vocês também, agradecer a vocês pelo convite. E vocês assistam, viu? A peça amanhã, que é sábado e domingo, já que no sábado todo mundo gosta de o quê? De sair. Então, fiquem em casa, compra a pipoquinha para assistir, tá certo? Agradecer a todos, certo? Assistam, confiram. Confiram porque vale a pena. Um cheiro no coração de vocês. Boa noite. E para finalizar, eu gostaria que Josefa fizesse agora a minha parte em Libras. O que eu vou falar, ela mostrasse aí para o público. Vamos lá, Josefa. Eu vou finalizar o programa aqui, gente. Eu gostaria de agradecer. Gostaria de agradecer a todos vocês que estiveram com a gente até hoje. E na próxima sexta-feira, com a live da primeira mostra de música cajazeirense. Então, não percam essa mostra. Então, para todos vocês, uma boa noite. Fiquem todos com Deus. E até a próxima semana, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente.